Nós esse do líder, fotografia sem o líder. Deu certo. Em terceiro lugar ficou a equipe laranja com 47,5 pontos. Pontos. Vai pagar um mico agora com a apresentação do Catatô Sem.
você. E vai ter que cantar e dançar. Então vou pedir pra equipe roxa vir aqui em cima e já permanecer aqui pra pagar o mico. Thank you.